filmar aí, seu Bené? Tem como filmar aí na frente? É só apontar aqui, ó. Não tá mais nada. Aqui, ó. Só apontar. Você vai ficar olhando pro seu filme aí, ó. Só apontar. Cuidado pra não apertar esse filme aí da frente. Vou segurar aqui, ó. Só apontar aí. Eu filmei bastante. Eu filmei bastante. Tá. Tá?